Olá, minha gente. Hoje nós temos um assunto um pouco diferente. É que eu sempre leio de novo nos comentários por que você se encontra ainda na Alemanha e por que você faz o seu canal em português. Gente, sejam bem-vindos aqui no nosso canal Caio Alemão. Nós, atualmente, nesse momento, 7h22, que eu tô produzindo o vídeo. Eu já tô sentado há um bom tempo ali, juntando as coisas que eu quero falar para vocês. É que eu leio sempre de novo. E ontem eu li um comentário de um enfermeiro que se encontra na Alemanha há 10 anos. Muda cada 2 anos o seu lugar, ele passa pela Alemanha, pelo jeito. E também fez um comentário, e esse eu gostaria de passar para vocês em parte, tá? Sobre o meu canal. Eu acho válido alertar sobre riscos, seja o tema qual for. Mas o que discordo é fazer um tipo de alerta desse. Segundo o comentarista, eu aqui, do vídeo. Não faz ele o vídeo no seu idioma em alemão, porque em língua português. Concordam que o entendedor de língua português vai ter pânico. Nem todos têm pânico. Porém, os comentários aqui mostram o número de pessoas preocupadas. Não seria óbvio ele fazer nos 2 idiomas? Assim, ele alertaria bem seus compatriotas e ao mesmo tempo que entende o português. Eu sei que a Europa tem agora tema da guerra. Rússia no tema. Qual a intenção de um cidadão alemão fazer alerta de cunha pânico para estrangeiros? Língua portuguesa e não em língua alemã. Teme o mesmo de que o governo entenderia o que ele fala e terá perseguição? Não. Perseguido não será, e sim convidado e para o debate. Esses alertas eu bem recebo desde que eu vim para a Alemanha. E por que dessa vez em inglês e alemão? Simples, pois assuntos internacionais são de standard em inglês. E também atualmente tem mais estrangeiros na Alemanha que próprios alemães. Pois, é um pequeno trecho que eu peguei agora. Porque sempre de novo eu leio. Então aí vocês veem também que eu caio e leio os comentários. Porque sempre eu leio de novo. Ah, por que que eu vou comentar porque ele não vai ler mesmo? Ah, por que que eu vou comentar porque ele não responde? Gente, eu faço praticamente todos os dias, de 3 a 4, às vezes até 5 vídeos. E muitos dias eu recebo 500, 1000. Tem vídeos que tem mais de 1000 comentários. Como é que você vai ler tudo isso e ainda responder? Mas através de sempre de novo fazer uns vídeos que nem esse, vocês devem observar que o Caio também lê os comentários. Tá? E pelo número eu não posso responder. Eu faço praticamente tudo sozinho, com a ajuda da Elfie. Mas acho que nós temos também o direito de ter a nossa vida própria também, né? E eu sempre peço para comentar, não para o Caio próprio responder, e sim para vocês lerem e interagirem. Tá? Mas um pouco para
Vocês entenderam da minha história? Eu fui nos anos 85 para o Brasil, fiquei até 94 no Brasil, praticamente quase 10 anos, 9 anos e meio. Encontrei o meu amor da minha vida no Brasil, uma brasileira com descendência alemã. Meus dois filhos nasceram no Brasil e depois de 9 anos e meio eu voltei com a minha família, tentando construir a minha família aqui. Quer dizer, a conexão desse alemão aqui com o Brasil é enorme, gente. Tá, gente? Eu cheguei a amar o Brasil, a amar o povo brasileiro pelo jeito que eles têm, amar as tradições, etc, etc, pp. Tá? E por isso, tá? Eu não vou fazer um canal em inglês, porque o meu inglês não é aquilo. O meu português está razoável. Dá, eu acredito, a maioria consegue me entender. Às vezes não tão bem, né? Às vezes eu preciso da ajuda de vocês, mas acho que isso faz a diferença também. Que eu sou que nem vocês, né? E, pois é, e depois a gente veio, depois de voltar para a Alemanha, nós também sempre voltamos para o Brasil, uma vez por ano, porque toda a família da minha esposa vive por lá, e a gente teve a sorte de conseguir sempre de novo ir para o Brasil. E sempre quando a gente esteve por lá, o pessoal perguntou qual é o melhor país. O Brasil ou a Alemanha? E a gente ficou sem poder dizer, né? Porque, na verdade, ambos têm lados ótimos e ambos também têm lados negativos, né? E aí, com o tempo, agora fez, em novembro, 9 anos, eu comecei com o canal, primeiramente, para mostrar a vida cotidiana daqui. Nós fizemos viagens dentro da Alemanha, levamos vocês junto e mostramos tudo. Falamos como funciona o sistema do lixo, por exemplo, o sistema de saúde, o sistema de estrangeiros chegar aqui e conseguir ficar aqui, o visto, o visto, né? E assim adiante. Tá? Isso eu fiz vários anos, gente. Depois, eu sempre me interessei muito pela economia, pela geopolítica. Sempre, toda a vida. Fiquei já horas na frente procurando informações. Tá? E aí, com o tempo, eu também... Pô, eu podia falar também sobre isso e tal. E eu vi que há um grande interesse em saber como é que está a situação aqui na Alemanha. Tá? Mas o interesse aumentou, gente, na época do corona. Por quê? Porque atingiu todos nós. Não só aqui na minha casa, no meu país, no nosso continente. Não, na casa sua, no seu país, no seu continente. Também. Aconteceu a mesma coisa ao mesmo tempo. E isso me chamou a atenção. Que muita gente estava preocupada. É. Com a situação do país, do mundo. E muitos estavam ligados já no canal do Caio. Por quê? Porque queriam saber como é que estão as coisas aqui na Europa. Porque muitas mídias não falavam sobre isso. Muitas mídias se calaram. E aí, eu vi a necessidade de muitas pessoas também sentirem que eles não estavam só. Porque muitos foram abandonados pela família, por pensar diferente. Eu tive a impressão que eu pude ajudar muita gente, mas muita gente, porque eu li nos comentários e eu vi no alto número de seguidores, né? Nas inscrições. E aí foi o caminho que eu comecei e eu vi, né? Claro, que eu também percebi que algo estava muito errado. Muita coisa acontecendo com os quais eu não estava concordando. E como eu já tinha o canal em português, eu comecei a falar sobre isso. E
Graças a todos vocês, vocês me fizeram ou abriram um novo caminho. Tá? Me tiraram praticamente do início do nosso pensamento e levando assim para a situação atual da Alemanha, da Europa, do mundo, sobre a política, a economia, enfim, geopolítica, né? E isso a gente viu com, sendo assim, muito grato, né? Que a gente também teve a chance de mostrar. Muitos falam de sensacionalismo, que muitos youtubers, ou caiu muitas vezes, né? Eu me pergunto, gente, não, isso é porque sensacionalismo, não, a gente pega os artigos atuais que se encontram nas manchetes, mas nós usamos também manchetes comuns, tradicionais, como também manchetes de jornais da direita, como também da esquerda. Eu leio tudo, sim. E muitas coisas, quando eu vejo, isso possa interessar muitos de vocês, eu trago. Tá? Eu falo sobre esses artigos. Eu leio e também comento. Certo? E depois do bichinho, nós estamos ainda no meio do bichinho, não é verdade, né? Nada disso passou ainda, não deixam se enganar. Eu sempre trago de novo informações a respeito. E veio a guerra. E a guerra também interessa muita gente. E muitos querem justamente a opinião de uma pessoa que vive aqui. E não das mídias. Muita gente não acredita mais nas mídias tradicionais. Por quê? Porque viu, principalmente na época do bichinho, que também algo estava muito errado, muito mal explicado. Né? Muito mal explicado. E eu sempre também falo que eu gostaria muito, mas muito mesmo, que tivesse mais pessoas que nem o Caio. O Caio, que é um cidadão alemão e fala outro idioma. Nesse caso, o português. Fluentemente, eu diria, razoavelmente bem e posso, assim, trazer notícias para fora do país. Porque no Brasil, por exemplo, se fala que tem de 2 a 5 milhões de descendentes de alemães. Tem outras vozes que falam em 12,5 milhões, mas por causa de casamentos com outros, etc., sabe? O descendente alemão com polonês ou com brasileiro se misturando, mas os filhos continuam ainda tendo descendência. 12,5 milhões. E além disso, gente, além disso, tem muita gente que não é descendente alemão, mas se interessa, porque já teve aqui, porque tem interesse desse sempre nas notícias da Alemanha e da Europa. Né? E esse é o meu papel, gente. Tá? E por que que eu não falo em alemão? Por que que eu não tenho um canal em alemão? Aquela grande pergunta. Por que um alemão não fala em alemão para os seus compatriotas? Gente, nós aqui, que nem vocês no Brasil, vocês têm centenas de pessoas que falam sobre os problemas do Brasil. Tá? Acho que vocês conhecem, sei lá, 10, 15, se eu pergunto para vocês hoje, eu conheço esse, aquilo, né? E não precisa de mais algum que fala sobre isso, eu acredito. Tá? E a mesma coisa é aqui na Alemanha. Na Alemanha existem centenas de pessoas, que nem o Caio, que comentam a atual situação, que falam sobre política, sobre economia. Se eu me lembro, eu posso assim citar alguns. Tim Kellner, Vermietertagebuch, Aktien mit Kopf, Max Otte, Mark Friedrich, Ernst Wolf e assim adiante. Tá? Tem muitos. Eles também não precisam de mais um Caio para falar em alemão.
Eu acho justamente a coisa mais interessante que tem um cidadão fora do seu país que fala o seu idioma e fala o que ele sente aqui. Tá? Eu acho isso é importante. E por isso eu estou falando em português, gente. Tá? E se, como sempre de novo acontece, que alguns me acusam de sensacionalismo, eu me pergunto por que essas pessoas assistem um vídeo e ainda põem um comentário, gente. Se eu fosse, se eu acreditasse na pessoa, tudo bem. Se eu não acreditasse na pessoa e achasse que ele só faz esse seu trabalho, que leva todos os dias horas e horas, gente, para criar views, para fazer sensacionalismo, eu não visitaria mais esse canal. Pronto, acabou-se. Eu acho que nem no mercado, você sobrevive só quando você traz algo de bom para o mercado. E a mesma coisa eu vejo aqui. Se o Caio não tivesse muitos dizem, se o Caio não tivesse autêntico, ele não sobreviveria nesse canal. Tá entendendo? Por quê? Os views não chegariam onde estão. Bem simples. E com o tempo, se você tem 50, 100 views, você vai perder a vontade, tá? E muitos pensam, ah, o Caio faz tudo por dinheiro, ele ganha muito. Não, gente, quem sabe, muito, ou quem já conhece alguns youtubers, muitos ganham realmente muito bem, mas a grande maioria não ganha muito, gente. Ainda mais quando a gente trata desses assuntos, tá? Além do mais, o meu canal que eu faço, eu preciso registrar aqui na Alemanha, tá? E quando você é registrado, é uma firma, você, como dono, você vai ter que pagar plano de saúde, tá? E há três anos atrás, eu recebi um aviso do Google que a partir daquele mês o Brasil, o Estado, o governo do Brasil vai tirar de 10 a 15%, na época eles não sabiam bem, 10 a 15% do meu rendimento, porque a maioria dos meus seguidores se encontra no Brasil. É, gente. Né? Então, realmente, eu faço isso por paixão, por ver que eu posso ajudar muitas pessoas. Ele escreve aqui nesse comentário que eu faço muito alerta, que eu deixo muitos na língua portuguesa preocupados. Não, as pessoas estão aqui porque estão preocupados, gente, tá? Eles estão interessados em se isso tudo, o que eles talvez em outros canais conseguem. Se o Caio, o que é que o Caio fala sobre isso? Eles não estão preocupados porque o Caio fala, eles estão preocupados, sabe por quê? Porque eles já têm três anos e meio atrás de si que o mundo estava muito estranho, gente. E isso deixou as pessoas preocupadas. E por isso eles seguem o Caio, e por isso eles querem saber das informações daqui, de uma pessoa natural daqui. Porque não confiam mais nos outros. Tá, gente? E eu, no passado também, sempre de novo, até coloquei já uns links no Telegram, no link debaixo desse vídeo, para mostrar quais são os artigos, tá? Já mostrei também artigos para vocês. Não, eu não tiro isso das nuvens, gente, essas informações. Não, essas informações são reais. Apesar do moço que me escreveu, que vive há 10 anos aqui, que trabalha como enfermeiro, que realmente passou 2 anos e meio, 3 anos, esse absurdo, nesse seu setor, principalmente atingido através da obrigação de levantar o braço,
Ele continua aqui. Né? O que eu quero dizer com isso, gente? Nós, cada um de nós temos um outro passado. Eu não sei o passado desse moço. Tá? E muitos não conhecem o meu passado. Eu também não conheço o seu passado. Mas todos nós temos um passado diferente, que também fez com que a gente tenha certos pensamentos. E muitos de nós têm sentimentos e pensamentos diferentes. Muitos têm uma realidade diferente. Se eu tivesse hoje, com 30 anos, teria uma família jovem, dois filhos pequenos, a minha realidade ia ser completamente diferente do que ela é hoje em dia. Com os meus filhos grandes fora de casa, certo? Com uma certa idade, com uma certa vivência. Tá? Esse ano, se tudo der certo, vou fazer 57 anos. Eu vivi já um bocado. E já vi muita coisa. E já aprendi também muita coisa. Não tudo, né? Porque a gente sempre vai aprendendo, né, gente? Pois bem, e assim, depende também do emprego da gente. A gente tem uma outra realidade. Se a gente é solteiro, a gente tem uma outra realidade. E assim, muitas coisas, se vê a situação atual de forma diferente. Se eu estou na idade de 18, na idade 16 a 19, vamos dizer assim, idade de festa, e eu não me preocupo com as, né, com a atual situação. Poucos vão se preocupar. Eles estão numa outra. Se eu tenho uma família com crianças pequenas, eu tenho me colocar 100% para os meus filhos. Eu não tenho muito tempo para me informar, para... Tá entendendo? Né? Então é mais ou menos isso, gente. Por isso nós estamos hoje aqui, onde nós estamos. E por que o Caio ainda não saiu? Nós temos grandes youtubers alemães que já deixaram a Alemanha. Tá? Um se encontra em Costa Rica, outro se encontra numa ilha espanhola, Mallorca, e de lá eles fazem. Mas muitos, muitos que falam que nem o Caio trazem as informações, continuam aqui na Alemanha. E atualmente o assunto deixar a Alemanha está em alta. Muita gente está deixando a Alemanha por ter medo. E o Caio também já várias vezes já comentou, já falou, já se preparou e continua se preparando. Mas eu tenho ainda dentro de mim aquela esperança e vejo assim, se todos deixam, quem é que vai lutar ainda? E eu continuo lutando aqui da minha forma possível. Tá? Vocês vão dizer, ah, mas você não tem um canal em alemão. Bom, sobre isso já expliquei para vocês, né? Mas cada um pode lutar de forma diferente. Cada dia que a gente vive, que a gente sai, que a gente faz compras, a gente pode fazer o seu trabalho. Quando a gente fala com as pessoas, né? Trazer informações, dar ideias. Né? E se eu estiver fora, é diferente. Além do mais, para onde se vai? Logicamente que seria fácil ir num país onde já se fala o idioma. Nesse caso, Portugal, Brasil, Moçambique, entre outros. Acho que Angola também fala português. E assim tem alguns países ao redor do mundo. Mas a gente sempre vai pensando e, por parte, logicamente, a gente tem muita paixão pelo país e não quer que ele seja destruído. E muitas vezes eu falo com os vizinhos, com os conhecidos, no trabalho também, e falo da minha visão das coisas, das minhas informações. Mesmo enfrentando pessoas que se informam apenas sobre as mídias tradicionais. Quando eu escuto
fica muito difícil de conversar, né? Mas eu não deixo de tentar. Então eu faço o meu trabalho aqui também, passo a passo. Sempre também, logicamente, com a esperança que nada disso que está por vir acontece. Que no último minuto eles ainda conseguem se entender. Pois é, gente. Foi um vídeo um pouco diferente, bastante demorado. Desculpem por isso, mas eu acredito que para entender, a gente tem que ir um pouco mais no passado e falar um pouco mais disso. Então, na verdade, quem é que me levou a falar hoje desses assuntos? Foi a ajuda de todos vocês. Atualmente, 333 mil inscritos, gente. Isso é um número que nunca podia ter imaginado que eu poderia alcançar. Porque ainda é diferente, gente. Você falando no seu país sobre os problemas do seu país, isso mexe com todos os cidadãos, tá, dentro do seu país. Se eu tivesse falando sobre os problemas aqui da Alemanha, só aqui da Alemanha, eu ia alcançar todos os alemães. É bem diferente. Se eu falasse no Portugal, no Brasil, sobre os problemas nacionais desses países, eu poderia alcançar essas pessoas mais fácil. Agora, para chegar ao número tão alto, fora desses países que acompanham, principalmente o Brasil e Portugal, tá? Eu vejo que isso não é qualquer um que conseguiu. E eu vejo também que poucos fazem isso. Eu fico muito grato a todo esse apoio de vocês. E o meu desejo seria que muitos, muito mais pessoas fariam a mesma coisa que nem o Caio. Falar de um país distante, com idioma de pessoas que vivem bem distantes. Para mim, seria muito legal. Justamente porque o mundo se tornou menor e para vocês também verem como as coisas que vêm acontecendo atualmente, cada vez mais, o que acontece no meu lar também acontece no seu lar. Mais cedo ou mais tarde. Isso cada vez mais pessoas entendem, tá? Que o que o Caio falou hoje aqui da Alemanha, ah, isso é a Alemanha. Não, gente. Isso hoje em dia já se encontra no meu país também. O mesmo problema. Ou vai acontecer no futuro. Muito provável. Tá? Então, todos nós estamos mais juntos hoje em dia nesse sentido. E com essas palavras, eu quero me despedir com um forte abraço, com um grande agradecimento a todos vocês por também compartilharem e comentarem, mesmo que o Caio não responda a todos, né? Mas eu acho assim, para nossa comunidade, importante os comentários, para nós podermos interagir. Não com o Caio, e sim, entre a nossa comunidade. Gente, juntos somos mais fortes, nunca esquecem disso. O Caio tenta fazer o seu trabalho da melhor forma possível. E eu espero que muitos de vocês receberam uma resposta para as suas perguntas. Forte abraço, gente. Mão no coração. Até no próximo vídeo. Não esquecem de compartilharem os nossos vídeos. Até mais, gente.